Evangelho de hoje, desta quinta-feira, dia 31 de outubro. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 13, versículos de 31 a 35. Naquela hora, alguns fariseus aproximaram-se e disseram a Jesus: Tu deves ir embora daqui, porque Herodes quer te matar. Jesus disse: Ide dizer a essa raposa: Eu expulso demônios e faço curas hoje e amanhã, e no terceiro dia terminarei o meu trabalho. Entretanto, preciso caminhar hoje, amanhã e depois de amanhã, porque não convém que um profeta morra fora de Jerusalém. Jerusalém, Jerusalém, tu que matas os profetas e apedrejas os que te foram enviados. Quantas vezes eu quis reunir teus filhos, como a galinha reúne os pintainhos debaixo das asas, mas tu não quiseste. Eis que vossa casa ficará abandonada. Eu vos digo, não me vereis mais até que chegue o tempo em que vós mesmos direis: Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No Evangelho de hoje, não sabemos se esses fariseus queriam proteger Jesus ou queriam se livrar da sua presença. Mas vemos que Jesus não cede ao medo diante de uma possível ameaça. Ele sabe que tem uma missão a cumprir e está pronto a levá-la até o fim. De vez em quando, temos na vida situações semelhantes. Será preciso saber conciliar as exigências da prudência com as de nossas obrigações. Muitas vezes o caminho é difícil. Temos até um sentimento de medo, de incapacidade, mas temos que confiar em Deus, saber da nossa missão e saber que temos que trilhá-la e que não estamos sozinhos, que Jesus está conosco. E no Evangelho, Jesus está caminhando para Jerusalém. Sabe o que lá o espera, mas em sua fidelidade ao Pai, não desiste de seu caminho. Jesus chora sobre Jerusalém, pois ela teve toda a chance de se reconciliar com Deus, mas não escutou a sua palavra. Nossas cidades de hoje e cada um de nós tem a mesma oportunidade que o Senhor nos oferece em seu amor. Vamos deixar para trás os ruídos que não são de Deus e vamos abraçar com Ele a redenção. Sim, eu não sei o que aconteceu aí no seu passado, o que você viveu até hoje. Pode ser que você estivesse longe de Deus, pecando. Olha, não importa. Volte hoje. O tempo é agora. Você está vivo, não está? Graças a Deus. Então, este é o momento para a conversão. O amanhã pode ser tarde. Depois da morte, o que podemos fazer? Somente confiar na graça de Deus. O que podemos fazer é agora, enquanto temos esta liberdade para escolher por Jesus. Então, escolha este caminho. Viva a conversão hoje. Jesus quer abraçar a todos. Ele diz aqui: quantas vezes eu quis reunir teus filhos como a galinha recolhe a ninhada debaixo das asas, os pintinhos ali acolhendo, a galinha acolhendo os pintinhos debaixo das asas. É assim Deus conosco. É um Pai que quer se aproximar de todos, quer proteger a todos. Mas algumas pessoas ainda fogem desta proteção, estão fugindo dessas asas, desta graça. Então, una-se a Jesus, viva com Ele hoje, viva a conversão hoje. Sejamos gratos pela graça de Deus em nossa vida, pelo seu imenso amor. E hoje também agradecidos pelo mês missionário, mês de outubro, que está se encerrando, o último dia, dia 31, e também o mês do Rosário. Sejamos gratos a Deus sempre. Bendito seja o Senhor, hoje e sempre. Amém.